Stealth Controles, controles de PS4 e Xbox personalizados com sua belíssima pintura e também com pedals, grip e trigger stops. Use o cupom de desconto GabrielGF e garanta já o seu. Primeiro link da descrição. Fala aí galera, beleza? Tá falando é o Gabriel pra vocês, mais um vídeo de Fortnite. E hoje vou ensinar vocês como fazer o Fortbyte que saiu hoje. Mas antes já peço que você já se inscreve aqui no canal, porque todos os dias eu tô trazendo desafios pra ajudar vocês. Então já se inscreve aqui no canal, porque todos os dias eu vou ajudar vocês. E também já deixa seu like, pois seu like ajuda muito a recomendar esse vídeo pra galera que ainda não viu. E se você tem Instagram, me segue no meu Instagram, tá aparecendo aqui na tela e também tá na descrição do vídeo. Bom galera, hoje eu estou gravando antes do Fortbyte ser liberado, pois já sei a localização e já tô passando essa localização pra vocês aqui no vídeo. E lembrando que esse vídeo tá sendo lançado junto com o Fortbyte, beleza? Lançou Fortbyte, lancei o vídeo aqui pra vocês. Bom galera, o local desse Fortbyte fica entre a Cidade da Sorte e os Campos Fatais, bem na parte que eu estou marcando aí no mapa. Então marquem no local exato que eu estou marcando pra vocês não terem nenhuma dúvida e não precisar ficar revendo o vídeo várias e várias vezes pra saber o local. E galera, esse Fortbyte fica no posto de gasolina, então é só você cair ali no posto de gasolina que você já vai ver o seu Fortbyte, que estará nesse local que eu estou mostrando aí no vídeo. E é só você ficar ali na frente do seu Fortbyte, apertar o mesmo botão que você abre o baú, que você já vai estar pegando ele e já vai estar completando o seu desafio. E eu tenho certeza absoluta que eu te ajudei, então já se inscreve aqui no canal, porque todos os dias eu vou ajudar vocês. E também já deixa seu like, pois seu like ajuda muito. Então deixa seu like aí, se você tem Instagram, me segue no meu Instagram, tá aparecendo aqui na tela e também tá na descrição do vídeo. Então o vídeo é esse, fique com Deus e até o próximo vídeo. E falou!